Olá, amigos do Facebook. Olá, amigos do blog do Nelson Lisboa. Hoje é quarta-feira, estou aqui em Ilhabela, na Praia do Castelhano, uma das praias mais bonitas do Brasil. Qual é o barato desse vídeo? Qual é a ideia desse vídeo? Eu queria mostrar para você que gentilmente me acompanha no Facebook, seja no meu Facebook pessoal, seja aí no meu Facebook profissional, a seguinte coisa. A gente tem que aprender, a gente tem que viver mais, a gente tem que colecionar bons momentos ao longo da vida. Eu estou aqui em Ilhabela, apesar do clima nublado, apesar de chuva, essa noite choveu muito. O atendimento turístico aqui nessa cidade é maravilhoso, a cidade é limpa, a cidade é bem conservada, muito bem sinalizada. São várias praias, essa é a praia mais rústica aqui da cidade. São quase 20 quilômetros de estrada de terra no Parque Estadual da Ilha Bela. E a grande mensagem é essa: esse Brasil é lindo, esse Brasil é maravilhoso. A gente tem mais aqui colecionar bons momentos, a gente tem mais é que vivenciar o que há de belo nessa terra, a gente tem mais é que colecionar bons momentos e boas lembranças. Estou eu aqui junto com a minha esposa, a Jussara. Nós saímos para um passeio, alguns dias só nosso. Como vocês podem ver, essa praia forma o coração lá no fundo. O vídeo talvez esteja um pouco tremendo, afinal são 150, quase 150 degraus de escada para poder chegar até aqui em cima neste mirante. É isso aí, pessoal. Curte aí o vídeo, se quiser compartilhar, é muito bom. E fica esse recado: viaje mais, conheça mais o Brasil, se divirta e colecione momentos lindos na tua vida. Eu estou ao lado da minha esposa, eu estou aqui num lugar que, numa praia maravilhosa, numa praia rústica, onde há uma comunidade caiçara de 100, 120 pessoas no máximo. Ilha Bela, fica aí a dica de quem quer viajar. Você foi para algum lugar bacana? Posta aí um vídeo, mostra pra gente o lugar que você foi, para que a gente possa também dividir experiências. Um abraço.